Clínica Igo, de novo endereço aqui na Avenida dos Estados, número 300, uma infraestrutura incrível para você que quer voltar a sorrir, para você que quer melhorar a sua estima e o melhor de tudo, você pode fazer o seu tratamento dentário aqui na Igo. E a gente vai bater um papo com o Dr. Carlos, que vai falar um pouquinho para a gente sobre o Instituto. Vamos lá? Doutor, parabéns pelo empreendimento. Me fala qual é a ideia do Instituto. Nossa ideia, Mário, é simplesmente fazer com que toda pessoa que precise de um tratamento igual protocolo implante consiga fazer, mas consiga fazer com um nível que é o que a gente vê lá fora, um nível internacional. É isso que a gente consegue fazer para os pacientes. E é para todo mundo. Para todo mundo. Então aproveita, vem aqui, Avenida dos Estados, número 300. Corra, agende seu horário e vem para Igo.